Ruben, primeiro dia aqui também, viaste de Lisboa, como é que foi a viagem? Cansativo. Vim sempre a dormir quase. Não, mas foi bom. Achas que o facto de tu vires de Lisboa e ainda viste para aqui para o Porto treinar, condiciona de alguma forma o teu treino aqui com a equipa ou achas que está tudo em ordem, na boa, tranquilo? Não, quando se vem para uma LAN acho que se tem sempre a motivação necessária, principalmente em equipa. Motivação necessária e toda a pica possível, se consiga arranjar. Portanto, estás a 100%? 100%, sempre. Sempre a partir.